Caralho! Mas o arrastar é pra lá, é pra lá, é pra lá que a galera tá correndo aqui e já estão voltando. O arrastar é pra lá, ó. Que merda! Ué, mas mano. Tá... Olha lá o cara ali, ó. Levantando a mão lá. Olha, os caras estão ali, ó. Os caras estão ali, ó. Na ponte, arrastão na ponte. Os caras estão ali perto. Os caras estão ali, mano. Tá assaltando todo mundo ali, ó. Rio de Janeiro, Rio de Janeiro. O cara levantou a mão lá, ó. Caralho, moleque. Olha lá, deixaram o carro branco lá, ó. Largaram o carro. Que merda, mano. Alguém se arrastou na ponte aí, Léo. Os carros tudo parado aí, passa o pano. Olha, tá aí, tá aí. Não faz ainda, tá fazendo uma arrastão na ponte aqui, ó. Olha lá, os caras dando ré aqui também, ó.